e muito bem-vindo. Se já é de casa, bora pra mais um vídeo. Luigi, cuida! Cuida! Filmando. Vamos começar o vlog com as nossas compras do mês, desse mês de outubro. Glória a Deus. Glória a Deus. Olha só que mesa linda. Né, Belinha? Eu acho que desde que o Luiz nasceu, vamos lutar essa data. A gente nunca comprou uma caixa de leite. E hoje nós compramos. Glória a Deus. Glória a Deus. Vamos lá. Vamos começar por aqui ou por ali? Por aqui. Vai. Vamos começar pelas coisas geladas, que é pra guardar na geladeira logo. É, nós compramos esse pacote aqui de tulipas. Aqui são só asinhas, que a gente gosta de comer na Fry. Então a gente comprou um pacote. Uma batata. São 2 quilos de batata. Compramos 10 hambúrgueres que a gente come com pão, com pastel. Então, opa! A pretinha tá aqui, pessoal. Vamos lá. Por que que a voz muda pra falar com criança e cachorro? Então, compramos massa de pastel, um peito de frango, 3 linguiçinhas que a gente faz bastante também. Com o que, Belinha? Macarronada. Com macarrão. Arroz. Também coloca no feijão. Esse aqui é bem gostosinho. 2 cremes de leite. 2 leite condensado. Aqui vou logo pra essas coisas pra mim passar pro outro lado. Eu comprei esse shampoo e esse creme pra pentear. Eu nunca usei, mas comprei. Pra gente conhecer, né, da Raíssa de Cássio, que é uma YouTube que fala sobre cabelo cacheado. Então, acredito que seja bom, né? Vamos usar. Eu vou usar, depois eu conto pra você nos outros vlogs. Aí, compramos álcool. Esse sabonete líquido, que a gente coloca no banheiro. Coloca uma vasilhinha que eu tenho. 2 bolos, Dona Benta, de chocolate. Maravilhoso. 2 batatas palhas, que a gente faz bastante pro almoço. De tempero, eu comprei esse aqui de cebola, alho e salsa. E o açafrão da terra, né? Que é aquele que deixa o arroz amarelinho. Compramos 5 Nissin, que é pra uma urgência, né? A gente sempre tem no armário. Pra um jantar, pra uma hora que... Fica sempre por último no mês. É a última coisa que a gente come. Opa, Luigi! Aí compramos esse ioiô, que é chocolate, com chocolate branco. O Luigi agora vai se zangar ali, que ele quer alguma coisa. Um doce de goiaba, um macarrão. Comprei só um, porque aqui em casa já tem outro pacote, né? Aquele da cesta do Berg, que eu mostrei. Machucar a cachorra. Acontece de tudo aqui nesse momento. Bolacha. A Belinha já foi ver o que foi. Bolacha doce para os meninos. Vamos para esse lado. 2 extratos de tomate, 2 milho verde, um pacote desse aqui que vem com 3 de torradas, um coco para fazer no bolo, esses canudinhos aqui que a gente faz com frango. Faz tempo que eu não comprava, hoje a gente trouxe. Uma bolacha Mabel, que é bem gostosa, essa bolachinha aqui de leite. Um café, que só eu e o Isaías toma café aqui em casa. A caixa de leite, né, que o Luigi bebe muito leite. Então a gente dessa vez conseguimos trazer a caixa fechada. Aqui tem 2 farinhas de trigo. Eu compro dessa com fermento, porque eu não preciso me preocupar com fermento, que eu sempre esqueço de colocar. E essa aqui, como já vem com fermento, o bolo já cresce, mesmo que eu não coloque o fermento. Mas eu sempre coloco. Aí um ketchup, compramos esse aqui da Tabau,
esse tempero aqui, que o Isaías gosta. Ele gosta de comer, tipo, normal, sem colocar na comida. O Luiz tá aprontando todas aqui. Né, Luiz? Já eu mostro o que ele tá fazendo. A massa de tapioca. E duas manteigas. Uma pra comer normal e uma pra fazer fritura. E aqui eu comprei esse papel toalha pra fazer pastel, né? Pra usar em limpeza geral. E isso aqui eu comprei porque a gente usa bastante agora por causa da cachorrinha, né? Pra limpar o chão. É, isso aqui também que tá faltando já. Produto de limpeza eu tô comprando no kit. É um kit tipo assim, ó. Eu compro, eu já mostrei em outros vlogs. A gente faz o pedido, aí a pessoa vem deixar aqui. Essas foram as compras. Eu vou dar ali uma olhadinha no Luiz. Já já eu volto. Voltamos para finalizar esse vlog que foi de comprinhas do mês. Estou aqui com a notinha. Hoje eu vou compartilhar quanto foi que deu, né? Porque quando é um valor assim maior, eu fico tão alegrada que eu... que é pra glória de Deus, né? Então no final desse vlog eu vou compartilhar com você quanto deu. Mas agora eu quero que você deixe seu comentário. Quanto você acha que deu? Que isso? Que isso? Quanto você acha que deu as nossas compras? Uma coisa que eu quero comentar aqui nesse vlog é sobre fazer a lista de compras, né? Que eu acho muito importante aqui em casa. Sempre antes de fazer as compras, eu vou até mostrar aqui pra você. Eu mostrei algumas vezes durante o vlog, mas eu vou mostrar de novo, olha só. Sempre eu faço uma listinha antes, pra eu saber o que eu vou comprar. Porque se eu não faço listinha, eu compro coisas que eu não tô precisando e esqueço de comprar as coisas que a gente tava precisando. Então, faça a listinha, que já é uma dica de economia doméstica. Quando você vai no supermercado, você faz a lista, você traz as coisas certas e não esquece. E... é, pra finalizar, né? Eu nem mostrei ontem a gente colocando as compras na moto, porque eu vim de Uber, né? Como você viu, foram mais compras. Que isso? Foram mais compras. E não cabia na moto lá na hora. Então eu vim de Uber, o Isaías veio na moto. E eu voltei pra casa de Uber. Olha só, né? Quem diria? Deus tenha abençoado a gente. E eu sou muito grata a ele por tudo. Nas coisas pequenas, nas coisas grandes, eu vejo o cuidado de Deus. É, eu quero deixar pra você aqui uma mensagem. Você que está passando por um momento de dificuldade, assim como eu já passei, como a minha família já passou, né? Como você já viu aqui nos outros vlogs passados. E eu quero dizer pra você que tenha fé, que acredite, porque Deus, ele muitas vezes nos prova, para que depois ele possa nos aprovar. Então não desista de sonhar, continue acreditando, continue orando, não murmure, não reclame, porque Deus, ele muitas vezes vai usar pessoas para lhe ajudar, mas também vai chegar uma hora que ele vai te dar condição de você poder ajudar outras pessoas.
É isso que acontece na vida do servo de Deus, a vida daquele que acredita, que se esforça e que confia no cuidado de Deus. Eu vi uma frase hoje lá no Instagram, até compartilhei, que diz assim, ó: quando Daniel entrou na cova dos leões, ele não passou a noite matando o leão. Ele passou a noite descansando. Por quê? Porque ele confiava no cuidado de Deus. Então, se você está hoje na cova dos leões, pare de tentar querer matar os leões. Que o Senhor está cuidando de você. Os leões não vão te tocar. Eles podem estar ao teu redor, mas eles vão perder até a fome, porque Deus não vai permitir que esse leão venha te tocar. Eu achei muito forte essa mensagem, eu queria compartilhar com você. O Luiz está aqui, ele está um pouquinho agitado hoje, né? Eu queria tomar banho, mas já dei um banho, todo cheiroso. Às vezes você vê a mamãezinha. Às vezes você vê a gente sorrindo, né? Ah, a vida é perfeita. Mas não, o Luiz, ele tem dado um pouquinho de trabalho, ele é um bebê muito ativo. Toda criança dá trabalho, né? Só que, assim, eu vejo diferença nos meninos. O Luigi, ele é mais ativo. E eu tenho pedido ao Senhor sabedoria e mais amor por ele. Pra que eu venha cuidar, pra que eu venha... pra que eu não venha tratar meu filho mal. Por ele ser mais ativo do que os irmãos dele, né? Porque é ativo. O Luigi é muito alegrado. Ontem, o Luigi é forte, né? Forte. Corajoso. Ontem eu fui dormir com ele 3 horas da manhã, porque ele dormiu muito à tarde. E eu deixei ele dormir à tarde, né? Quando foi à noite, ele não tava com sono. E ficou brincando com a cachorra, e ficou brincando comigo, e tomou o leite, e ele dormiu quando ele quis. Meu filho, ele não é mimado, assim, ele não é... Ah, não, ele tem regras, sabe? Só que ele é um bebê. E eu tenho visto o cuidado de Deus até nisso, porque Deus tem me dado sabedoria que se fosse antes eu não teria. Para, filho, peraí, não, ele tá conversando. Tá? A mãe tá falando do Luigi. E é o que eu peço ao Senhor, mais amor, que o Senhor possa nos dar mais amor pelos nossos filhos, eles são bênção na nossa vida. Eu tô com a bagunça ali na cama, ó, eu vou dobrar as roupas, eu vou começar um outro vlog hoje, é segunda-feira, e a gente se vê por aqui, tô fazendo almoço, vou já lá embaixo, comprar fruta, verdura, que eu não comprei, né? Lá no atacadão. E agora eu vou dizer pra você quanto deu as nossas compras desse mês. Olha só. Mamãe! Dá pra ver? Mamãe. Deu 372. Mamãe. 372 pra glória de Deus. E nós temos motivos pra agradecer, né? Que o Senhor possa encher o teu celeiro. Que ele possa abençoar a tua casa e que você viva o cuidado de Deus. Não reclame, agradeça, porque gratidão gera milagres. Deus te abençoe, abençoe a tua casa. A paz do Senhor e tchau. Desligou sozinho, vai. Beijo, beijo, beijo. Beijo. Aperta? Aperta.